mudando um pouco aqui de posição, pessoal. Registrar aí a chegada de mais um cometa. É o motor dianteiro, hein, pessoal? Olha ele aí. Olha o cometa aí, pessoal, motor dianteiro. Foi só pensar nele que ele apareceu, hein? Fazia tempo que ele não aparecia aqui nos vídeos, hein? De São Paulo para Sorocaba. É o bus 320. Mais um cometa no G7. É, pessoal, não deu pra ver a linha. Esse daí, na verdade, não tinha nem destino. Nem origem, nem destino. New G7 aí da Cometa. 71,95,58. Chegando aqui na Barra Funda. Momento em que vamos registrar ali um DD da Spread Prata. Esse daí o G7 DD. Não dá pra acreditar, pessoal. O carro aí está a serviço da Princesa. De São Bernardo do Campo para Ourinhos. Inacreditável, pessoal. Mais cedo nós registramos aí a Princesa, né, fazendo linha do Expresso de Prata para Bauru. E agora estamos registrando aí o Expresso de Prata fazendo a linha da Princesa. Saindo lá do ABC para Ourinhos. Olha só, pessoal, que interessante, hein? E eu nem sabia que a Princesa tinha horário lá do ABC até Ourinhos. Legal, muito legal. Aí mais um catarinense. Também está vindo do Rio de Janeiro. Vai finalizar o desembarque aqui na Barra Funda. Momento em que vai chegar ali um andorinha. O G7 DD. Esse daí de Rosana para Santo André. O carro aí está vindo lá do extremo oeste do estado de São Paulo e daqui a pouquinho vai seguir lá para o ABC. O belíssimo DD aí da andorinha. Serviço Comfort Soft. Momento em que vai chegar ali mais um catarinense, pessoal. Esse aí do Rio de Janeiro para Sorocaba. Salve aí pro motorista da catarinense. Deus abençoe aí o trabalho dele. Salve, salve aí pra ele. Vai com Deus, meu querido. Deus abençoe aí o seu trabalho, viu? É, o carro aí está vindo do Rio de Janeiro e daqui a pouquinho vai seguir lá para Sorocaba, pessoal. 3527 da Catarinense. Com Deus, meu querido. Mais um Guerino 600, pessoal. Comi o 2023. Eu acho que aquele mesmo carro lá que a gente registrou agora há pouco, que foi ali pro terminal turístico, é ele mesmo, pessoal. Agora sim, agora ele vai dar o embarque. São Paulo para Três Lagoas. É o compromisso aí desse belíssimo
comi o Invictus 2023 da Guerino 600. Momento em que vai chegar ali um cometa buscar. Esse daí chegando de Sorocaba. Cometa aí com buscar. Mecânica Scania. Chegando aqui na Barra Funda. Vinda de Sorocaba. Agora há pouco nós registramos aí o Buscar motor dianteiro, o Elbus 320, nessa mesma linha. No momento em que vai chegar aí mais um Andorinha, G7 trucado. O Super Soft da Andorinha. Esse daí de São Paulo para Presidente Prudente, pessoal. Mais um carro aí da Andorinha, na linha de Prudente. Show de bola. Aí o Lira Bus vai dar o embarque para Avaré. O Irizer da Lira Bus. Momento em que vai chegar ali o Comil da Itamaraty. Chegando para finalizar a viagem. Não temos a origem aí do carro. E aí mais um buscar da Cometa. Esse daí vai dar o embarque. São Paulo para São José do Rio Preto. E ali mais um motor dianteiro da Cometa, pessoal. O motor dianteiro aí da Cometa buscar Elbus 320. São Paulo para Sorocaba. Nove da manhã é o horário de partida aí do... É o bus, pessoal, da Cometa. Bom, pessoal, é com este... É o bus 320 da Cometa que nós vamos encerrar o vídeo de hoje. Encerrar as gravações aqui na Barra Funda no dia de hoje. Quero agradecer imensamente a companhia de todos em mais um vídeo aqui do nosso canal. Se você gostou do vídeo, não esqueça de deixar o like. E se você ainda não é inscrito no nosso canal, aproveita para se inscrever. É um convite que eu faço a você aí que está me assistindo. E também não esqueça de ativar o sininho das notificações para que você não perca nenhum vídeo novo e nenhum novo conteúdo aqui do nosso canal. Pessoal, eu tinha falado até um pouco tempo atrás que nesse novo ano de 2024 vai ser um ano de inovação aqui no nosso canal. Eu tenho recebido muitos pedidos de vídeos aqui no canal, principalmente vídeos de movimentação nas rodoviárias. Eu quero agradecer imensamente a cada pedido feito aqui no canal. E depois aí de alguns pedidos do meu amigo Marcos Avelino, que acompanha aí o canal há bastante tempo, lá da cidade de Tapiratiba, no dia 28 de janeiro, estaremos no terminal rodoviário de Ribeirão Preto, pessoal. Pela primeira vez, estaremos lá em Ribeirão Preto, acompanhando e registrando o movimento dos ônibus para vocês, pessoal. É isso aí. Já fazia um tempo que eu planejava ir a Ribeirão, né, atender ao pedido aí do meu amigo Marcos Avelino. Infelizmente, não deu a princípio, mas finalmente, pessoal, com a graça de Deus, com muita luta,
com muito foco, com fé e determinação, nós estaremos no dia 28 acompanhando e registrando o movimento para vocês em Ribeirão Preto. Então, pessoal, não só estaremos lá em Ribeirão, como também estaremos lá em Londrina. No próximo domingo, dia 21, estaremos lá em Londrina pela primeira vez acompanhando e registrando o movimento para vocês, certo? E é isso, pessoal. Claro, nós vamos sim analisar, né, pedido a pedido de vocês, né, ver todas aí as possibilidades. Mas, se Deus quiser, vai ser um ano aí de muita inovação nesse canal. Nós vamos dar prioridade, né? Eu mesmo pretendo dar prioridade ao pedido de vocês aí nos vídeos, beleza? E com foco, fé e determinação a gente chega lá. Beleza, pessoal? Então, recapitulando. Dia 21, estaremos lá em Londrina pela primeira vez, registrando o movimento. E no dia 28... no outro domingo, estaremos lá em Ribeirão Preto pela primeira vez, também registrando o movimento para vocês. Então é isso, pessoal. Eu espero vocês no próximo vídeo. Até lá!